Bora, galera do canal, começando mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. Estamos aqui no Beach Park. O Insano ali, ó. Vai rápido meu pé aí. Só o ouro. Ia filmar tudo aí pra vocês aí. Só que nos brinquedos agora tá proibido entrar com celular, entendeu? Aí no caso eu vou estar só mostrando o lugar aí pra vocês aí. Local top. Roberto! Ô, Roberto! Muito bom. O ruim é porque não pode descer com o celular nos brinquedos. Aqui tem um rio. A correnteza eu também já usei, é muito boa. Aí tem ali aquele brinquedo pra ali, ó. Já fui em todos já. Tem aqueles ali, tem mais pra lá, tem ali, ó. Brinquedo demais. Beach Park. Famoso Insano aí, ó. Top, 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 top. O ruim é só porque o pessoal aqui quer obrigar a pagar tudo. Ou seja, eles proibiram de você subir com o celular no brinquedo. Pra chegar lá em cima, tem uma pessoa tirando foto e quer cobrar de você as fotos que for tiradas, entendeu? Pra você guardar de recordação. Aí você não pode subir com o seu celular por causa disso, não é por outra coisa não. É só pra eles arrecadar mais dinheiro. Olha, bola individual, dupla e de 4 pessoas. Top demais. Fui nesse, fui naquele. Aí vocês vão falar, mas eu não tô vendo, mas... É bom demais. Que aqui ou você brinca ou você filma. Na piscina de onda, vou mostrar pra vocês ali. Se não puder, a gente vai de novo. Muito top. Saindo aqui um pouquinho da rotina, desestressando, né? Pra tirar o estresse. Aí, ó, piscina de onda. Aqui no Ceará não precisa de piscina aquecida, né? Que aqui já é quente. Aí tem aquele ali, ó. Vamos brincar. Lá em cima, lá, ó. Já fui também lá já. E na cápsula aí também. No Arrepios ali, ó. Ali é o da cápsula. Só o ouro. Aí, ó. Piscina de onda. Gigante. E é isso aí. Se você não é inscrito no canal Som de Qualidade,
se inscreve e deixa seu like. E vamos continuar o passeio. Ao todo são 18 brinquedos. Só que, Piscina de onda. contando tudo, né? Infantil e adulto. Os bons, os com adrenalina e os sem adrenalina. Muita gente. Agora pensa nisso. Qual que é o altura? Se você nunca veio aqui, já pode marcar o próximo lugar de passeio. Top demais.